Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Yeah, I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. Cause after all the partying and smashing and crashing, and all the glitz and the glam and the fashion, and all the pandemonium and all the madness, there comes a time when you... Do meu lado, meu grande amigo Neto, pra começar. Éder, nessas horas, dá saudades dos meus tempos de jogador, viu? Diz que já era campeão, já se sentia como campeão e hoje. Continua mantendo a mesma coisa. Falei porque hoje a gente tem um jogo muito fundamental e vamos dar vida hoje para que isso possa se concretizar. Recebe na lateral. Tem um companheiro dentro da área. Arriscou dali. Boa defesa. Ele pode mandar pra dentro. Chuta logo, rapaz. É boa equipe, mas está desordenado. Está perdendo muito essa bola no meio campo. Se tiver tranquilidade, dá para fazer o gol. Subiu bem ali. Gol! É decimado, né, né? Com todas as grandes decisões, ele está lá deixando o seu, né? Que habilidade ali com a cabeça. O treinador está dando uma bronca na defesa. Eles parecem perdidos. Olha o replay desse gol. 1 a 0 até agora. Mas a defesa viveu bons momentos. Você vê o retrospecto do time. Um equilíbrio muito grande ao longo de... Mariano, ele está com a confiança em alta hoje. Tentativa de passe. Aí está, final do primeiro tempo. Ele já mandou uma bola para dentro. Pelo jeito, ele não vai dar sossego pro goleiro. Estamos de volta para o início do segundo tempo. Trocando passes. Foi bem a zaga. Tira a defesa. Pimpão para bater o escanteio. Boa cabeçada. Mas a bola vai ficar com tranquilidade por ali. O juiz está dando pênalti. Pênalti. Vamos ver aí no replay. Que chance de marcar! Um pênalti é sempre uma grande... Gol!
continuidade na cobrança. Tranquilidade na cobrança. Que beleza de chute. Fica difícil pro goleirão quando o cobrador pega bem assim na bola, hein? Olha o replay desse. Eles vão tocando a bola. Que perigo! Tirada dali pela zaga. Defesa precisa de atenção. Boa bola! Defesa está bem arrumada. Meteu a testa na bola. Levando a bola com categoria. Olha o chute! Vantagem é folgada. Ele marca pela terceira vez. Onde isso vai parar, né? Vai ser um jogo inesquecível para ele. Eles não mostram nenhum sinal de piedade. Querem marcar o maior número possível de gols. Tá virando goleada em 3 a 0. Olha o replay desse gol. Se passar logo, pega o companheiro desmarcado. Adriano, juiz para o jogo, é falta. Cartão amarelo para ele. Mal deixa o adversário dominar a bola. E eu... Que boa vitória por aqui, eles comemoram muito. A 0. O apito final está cada vez mais